que gosta de comprar cremes, roupas, os homens eletrônicos. E é claro, a revista Chácara Clavini podia ficar de fora dessa, né? Quer conferir? Vem comigo. Beijinho. Hello, Brazil. Hello, Chácara Clavini. Chácara Clavini. Agora é hora de botar esse brinquedinho pra andar. Vambora, Marco? Vambora! Vambora, vem comigo! Pessoal, a nossa jornada em Miami está chegando ao fim, infelizmente. Foram 5 dias de muita diversão, muito sol, muitos passeios. E agora nosso próximo destino? Orlando. Obrigada, American Airlines, por mais uma vez estar presente nas nossas viagens, nos proporcionar isso. O nosso diretor executivo, Vinícius Sack, se não fosse ele, nada disso seria possível. Obrigada a você, leitor, seguidor do nosso canal no YouTube, por mais uma vez estar presente todos o nosso roteiro. E agora, nosso destino é Orlando. Tem muita novidade para vocês. É só ficar ligado no canal que vocês vão conferir. Beijinho a todos, até mais!